Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a periquidites perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a periquidites extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a periquidites grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a periquidites altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a periquidites que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja.
Eu fui forçada a ter hips perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a ter hips extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a ter hips grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a ter hips altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a ter hips que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a ter hips perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a ter hips extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Eu fui forçada a ter hips grandes e perfeitamente definidos. Eu fui forçada a ter hips altos, fundos e extremamente marcantes. Eu fui forçada a ter hips que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Eu fui forçada a ter hips perfeitamente simétricos e firmes. Eu fui forçada a ter hips extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus hips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus hips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus hips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus hips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus hips são grandes e perfeitamente definidos.
Porque meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Porque meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Porque meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Porque meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Porque meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Porque meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes. Meus zip dips são extremamente visíveis mesmo vestindo qualquer roupa. Meus zip dips são grandes e perfeitamente definidos. Meus zip dips são altos, fundos e extremamente marcantes. Meus zip dips são que chamam a atenção de qualquer pessoa que me veja. Meus zip dips são perfeitamente simétricos e firmes.